A gente tem uma necessidade de controle, que é uma ilusão tão, tão absurda. Você quer controlar as situações. Você quer ser o dono. Tem que ser assim, tem que ser assado. Sabe, vai acontecer assim, vai acontecer assado. E você não percebe que você se torna um problema da parada toda. Porque você não permite o outro ser quem ele é. Essa é a parada, pela sua sensação de controle. Eu vejo isso assim, e de coisas que não existe, mano. Não existe. Sabe assim, ó, que nem... Esse é o princípio básico de toda conversa quando eu tenho com alguém. E a pessoa entender. Eu vivo e eu deixo viver. De verdade, cara. Cada dia que passa, o que eu presto atenção? Sem julgamentos. Nós não estamos julgando ninguém. Eu só sei o que serve pra mim e o que não serve. Eu. Então essa é a pegada. Então assim, eu vivo e eu deixo viver. Então depois que eu descobri o poder de sair fora, eu não fico mais em situações que eu não quero ficar, cara. Que parece simples e é, só que complicamos tudo. Se aqui tá uma merda, eu levanto e vou embora imediatamente. Você tá maluco? Tchau, já fui. Eu fui cuidar de mim. E é impressionante que quando você cuida de você, você cuida de todo mundo, mano. O que eu falo desse ponto aqui é pra você afastar negatividade, mano. Você entendeu? Negatividade. Tem alguém querendo entrar em confronto com você. Tudo que o mal precisa é de atenção. Você deu atenção pra ele, porque é o que ele precisa pra crescer. Atenção. Tudo que eu preciso de atenção. Quando você não dá atenção, perde a força. Acaba. E como tudo na vida, tudo passa. Que é isso. Aí fala assim, pô, peraí, eu tenho esse controle? Tem. Tem. Mas como é que você acessa esse poder? Aí é lá em cima. É quanto mais conectado, você começa a entender que você tem o poder de sair fora. Que quem manda na sua vida é você. Ah, mas todo mundo fez isso. Você não é todo mundo. Você é único. Uma impressão digital. Um DNA. Não tem um filho da puta na face da terra igual você na história da humanidade. E você só veio aqui pra ser você. Então seja, cara. Mas pra isso precisa muita coragem, mano. Muita coragem. E é isso que nós estamos fazendo aqui agora através... De só vivendo a minha vida e só cuidando de mim, cara. Existem dois mundos no mesmo lugar. O mundo de todo mundo que a gente vive. E o mundo divino. Tem o mundo de todo mundo, mano. Que é isso que a galera fala. Só passando negatividade. É o negativo que vende. É o terror que vende. É a parada. E um falando mal do outro. E tudo tem que ser, sabe, na produção, produção, produção. É esse mundo. E existe o mundo divino. Como a palavra diz? Divino. Maravilhoso. Esse que nós estamos vivendo nesse momento aqui agora. Eu e você. Leve. Feliz. Tranquilo, apreciando as conquistas do brother, vendo o cara brilhar cada vez mais. Neste planeta, nós somos todos moradores de rua, procurando o caminho de casa. Nós só viemos aqui para encontrar Deus. Esse é o jogo.